Bom dia, pessoal. Tudo bom, pessoal? Pessoal, nós vamos começar mais uma colheita na nossa horta e hoje nós vamos começar na alface. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. E a alface tá aí linda, né, Marcelo? É muito bonita, hein? Olha. Tá tirando o primeiro pé aqui. Olha o tamanho do pé. Essa folhinha aqui eu deixo para tirar depois que eu jogo para as galhas. É lindo o pé de alface. Pode tirar outro, Marcelo. Aqui, tira outro aqui, olha que lindo que tá aqui, olha. Muito bonito mesmo. Lindo tá de alface. A cesta é grande, mas ó, praticamente não cabe os dois pés juntos, não. É. Colhendo a vagem agora, Bia. E tem muita vagem hoje. O passarinho já tá comendo a vagem, ó. É. Ó, isso aqui é vagem comida. Vagem comida. Ó. Ah. Pode ser sanhaço, né? Deve ser sanhaço que ele tá comendo. E agora é, começa esse tempo, menos fruta para se comer na mata. Então eles atacam mais as plantações mesmo. Porque tem época que tem muita fruta, não são de atacar tanto, né? É. Lá na panela mesmo os sanhaços, aquele sanhaço, sanhaço não, tiezinho. Tié, eles ficam lá no meio da pocão, lá procurando umas pocão maduras. Dando bastante passarinho no meio da pocão agora. E a cantoria de passarinho que tá? É. Não sei se o pessoal vai escutar aí. Ó, o dia tá assim, ó. Bem nublado. Tem uns passarinhos lá passando em cima. E vai dar muita voz hoje. É, no primeiro eu já tirei aqui um punhadinho bom. Aí, ó. Estou jogando fora também. Jogando fora porque alguns passarinhos comeu, né? Aqui também abriu uma couve-flor. Olha aqui, Marcelo. Abriu um couve-flor. Aí. Isso aqui ela ficou meio verde. Oi? Ela ficou meio verde. É. Verdeada. É. As maritacas tá aí, ó. Já gritando. Tenta virou bem com a chuva aí, ó, pra nós. Quer que eu ponha a cesta para tu? É, se quiser apanhar para o pai. Então põe a cesta aqui para ele. Aí, pessoal, põe a cesta para ele. Eu vou estar até segurando aqui para ele a cesta. Eu estou colocando aqui, ó. Vou colocar. E pesou, pessoal. É, pesou bastante. É. Editar os sanhaços tá mexendo aqui, vai ter que botar o CD aqui pra gente plantar de casa. Que ajuda bem, né? Não vai colher mais vagem de feijão, não. Porque não vê nem vaginha nova. Porque já tá comendo, é, né? É. É, hoje vai ter que dividir com alguém essas verduras, né? Porque temos bastante, né? É. Essa vagem aqui já foi dividida pro pessoal já, né? Já, né, com a minha irmã?
Avagem, alface. Aqui tem um pezinho de tomate. Tem um tomatinho. Quebrar, bota aqui de novo. Vou até deixar aí no chão, né? Pessoal, ele já terminou aqui de colher. A e quantidade de vagem. É muita vagem. Que passarinho comeu. Isso. É que passarinho comeu para jogar fora, né? Porque ele tem bastante, isso, né? Isso aí. Aí, que coisa linda. Vou fazer o broco aqui agora. Então, o broco, né? Acho que lá tem não, tá? E ali, Marcia, como tem couve-flor aí? É, que beleza. E muita couve-flor, pessoal, ó. Aqui, ó, couve-flor. Aí, couve-flor. Muita couve-flor. Marcia, colheu o bloco ali. Aqui um dia eu acredito que esse broco americano aqui deve estar soltando quase cabeça também, né, Marcelo? É. É de um broco bom. É. Mas tem que tirar bastante broco aí, né? É. Aqui tem um repolho para tirar, né? Não, acho que deu um ou dois. Não, um só, né? Um só, né? Aí. Vai jogar para as galinhas? Oh. Elas estão aqui de espera. E a couve-flor, tem que tirar tudo, Marcelo? Como é que tá? Vou tirar essa aqui de baixo, entendeu, né? Olha, pessoal, que eles gostam. Aqui, ó, pessoal, não desperdiça não, ó. Tira aqui, ó. Mas também vocês iam entrar aqui na nossa horta. Né, Marcelo? Vou tirar essa e vou tirar essa aqui. Vem daqui. É bonito. Lindo, né? E aqui tem tomatinho também para colher. Olha só, que lindo. Agora tu vai colher o melão? Colher o tomatinho aqui de vocês? Ah, colher.
Aqui tem muita muda de almeirão, Marcelo. Olha só. É. Ali, como tem muda de almeirão. Aí tá o tomatinho aqui. Esse tomatinho é muito bom, né? É. E as galinhas estão fazendo a festa. Aí, pessoal. É só que tem tomate hoje, né? É. Aqui tem almeirão, né? Vai colher o pepino hoje? Não, né? O pepino tá fino agora. Tá. Vai ser um doce, assim, ó. Ué? Parece que tem um lá. Um lá tá bom. Pessoal, galinha, se joga pras galinhas também, elas comem muito bem. Isso aí, né? Uhum. Aí hoje o saco de milho hoje dá até o quê? Uns 80, uns 80, 90 reais o saco de milho. Imagina, se ele pegar uma verdura e joga pra galinha, economiza milho. Isso ajuda, né? E nós aqui na roça, nós não conseguimos colher milho praticamente. A maritaca vem e come tudo, então tem que estar comprando. Aí, olha que bonito. Bom, né? Molinho. E se quiser escolher até mais, colher, mas não... Como não precisa colher muito, né? Vai colher couve? Aqui, ó, tem essa couve aqui hoje clarinha. Colher aqui? Pode ser. Aí a muda. Não, a muda pode deixar. Só que você vai acabar com o pé de aço. Que eu, tá, eu quero tirar pra dar pra uma pessoa. Pra minha irmã, que ela... Hoje precisa nem tirar muito. Aí, ó. Isso é couve clarinha. É. É manteiga. Essa aí é manteiga, né? Pessoal, o pé de laranja já começou a botar flor, ó. Aqui, ó. Ali, ó. Olha que bonitinho. Agora nós vamos ver o pepino. Tem pepino, senhor? Oi? Ou tá novo? Esse aqui pode colher já. Ele tá novinho, mas é bom tá. Comer assim, né? Muito bom. Aqui. Tem o tomate, tem alface. Aqui, ó, pepino aqui. Isso. Tem o tomate, tem alface. Faltou o pepino pra salada. Isso aí. Aqui também nós vamos colher uma chicória. E aí, ó. Alface. Essa alface aqui só é linda, olha só. E a sementeira, isso aqui é alface, ó. Como é que nasceu. Aqui é repolho, ó. Eu samiei. E a chicória. Vai tirar um pé ou dois? Mas... Tirar um pé, né? E a chicória, olha o tamanho do pé. A pessoa tá... Tá bom que rende. Muito lindo, né? Olha só. Bonito, hein? Poderia colher uma cebolinha, Marcelo. Aí, pessoal, já colhi uma cebolinha com a faca aqui, porque ela tá com uma soca muito graúda, né, Marcelo? Uhum. Aí... Pra ela brotar, né? É. Aí depois a gente limpa lá. Aí ela brota. O tomate aí acabou, né? O tomate aqui acabou, pode arrancar o pé. Temos a salsa, eu vou colher umas salsinhas aqui, ó. Esse tempero cheiroso, pessoal. Uma saladinha. Muito bom, né? Meio amarelo aqui. Então, tá tirando. Aí. Um pezinho. Aí, ó. Tem um monte aí. Tem muito aí, ó. Ela colocando. E a pimentinha tá aí, pessoal. Olha só que lindo. Linda pimenta. Nosso carrinho tá sortido aí já, pessoal. Olha só. A
a fartura aí. Está colocando aqui o temperinho. Como tá lindo. Ó. Nós vamos estar mandando um abraço agora. Abraço para o canal Dia a Dia aqui no sítio. Um forte abraço aí para vocês. Um abraço para a Maria do Socorro e seu esposo Francisco, do bairro Alto do Couto, Salvador, Bahia. Um forte abraço aí para vocês. Que Deus possa estar abençoando vocês aí, em nome do Senhor Jesus. Pessoal, e a nossa colheita de hoje é essa aqui, pessoal. Colhemos alface, couve-flor, repolho, cebolinha, vagem, chicória, almeirão, brócolis, couve, tomate, pepino, jiló e salsa, pessoal. Essa é a nossa colheitinha de hoje, pessoal. E o tempo tá bonito pro nosso lado aqui, tá parecendo que vem chuva aí para nós. O tempo tá seco, tem bastante tempo sem chover. E parece que deu uma virada boa pra chuva. Falou, pessoal. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Que Deus abençoe a todos em nome de Jesus. E um forte abraço, pessoal. Vamos embora. Falou, pessoal, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Fica tudo na paz, nosso bom Deus. Quem puder estar compartilhando, se inscrevendo, curtindo, assistindo, nós agradecemos, pessoal. Fica tudo na paz, nosso bom Deus, em nome do Senhor Jesus. Tchau, pessoal.